Agora é vivo.
dois aqui, ó. Não, qualquer coisa aqui já. Vou pro cemitério. Vou piscar demais. Não consegue aqui, não. Vixe. Cara, tem que explodir. Então, isso aqui é alguma coisa aqui. Tem que explodir, ó. Porta. Acho que não tá. Deixa eu ver. Eita! Daí que é também. É boa, pata, mano. Com pouca vida. Ai! Nossa! Que isso, mano. Tem nem coisa, tio. É uma coisa assim. Porta de consideração. Boa. Aí, boa, mano. Então, vou ficar. Caramba, tô pegando o fogo pra ver o que eu pego aqui. Você vai ficar com a minha cara, mano. Porra. E agora, como é que eu saio daqui? Tem que me matar. Não, não acha, não. Bora tá lento aqui, ó. Aí. Ai, ai, ai. Ah, tem mais um lugar que outro. Vixe, bateu um. Ali, ó. X1. Peraí, tem que gravar o botão. Agora tá apertando mais, mano. Começou o X1 aqui. Ó, vai sim. Ah, tá. Agora entendi que você não é. Você tá com a sete, né? Eu tô com a minha força, força aqui. Não, ela tá com a sete, mas é de avião. Não é de balística. Balística queima, queima mais fácil. Mais forte. Eu tô com essa roupa aqui mais de guerra, aquela roupa pra socar os bagulho tipo, esse colete lá, balístico, ele protege mais a vida. Eu tinha esperado, deixa eu ver se eu vou fugir daqui. Eu tenho que me tocar andar. Aí é osso. Ossada. Sai de babá, sai demais, eu vou te mene aí. Sai de bode. O camarote. A mim sumiu, sumiu. Eu morro. Meu bem, deixinho. Ok. Nossa, ele só viu ali. Eu tô maquinado, tá bom, sozinho. Ah, vou fora. Ai, tá fazendo o dinheiro. Deixa eu ver aqui, tá ligado? Tá morrendo. Ai, nossa, putz, hein? Você quer pedir? Agora eu vou. Já vai. Aí, do nada, chegando aí, eu vou colocar um X1 com ela. Essa oportunidade, pega mais. Pega mais. Nossa. Será que eu vou colocar na né? Aí, ela vai ter hard. Daqui a pouco não vai falar. Tinha mais pedra. Ela vai ter hard. Nossa, explodindo, não é bem matar ela, não é errado, não. Eu tô com favor, não. Agora vai ter um lugar específico, não, né? Eu vou ter um lugar. Ainda vou morrer também. Nossa. Isso é humilde. É. Agora tô lascado. Eu tô embaixo do morro. Será que é? A oportunidade ali, né? Agora eu tô preso no morro. Hã? Não é aí, pessoal. Calma aí, não quero ter com ninguém. Não quero ter com ninguém. Tô vendo, morrendo pros dois. Nossa! Eita! Olha, quase, hein? Foi quase mesmo. Aí, agora você tem que matar mais dois. Então por cima, bora. Monta uma da cana aí. E depois, na primeira, monta mais arma. E me acabou, as cana também tá bem. Tá. Não, não, pode ir, acabou, acabou o X1. Eu nem sei. Acabou, não, vamos lá, vamos lá, continua. Acabou o X1 e ela, olha a cara chamada. Vai, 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 vai. Vou matar aqui, vou morrer aqui e vou morrer rapidão pra ele. Ok, eu vou. Ah, que não foi X1, tem que matar bastante. Não, poxa, é real, não tem sentido pegar aqui. Já, vai, vai, vai. Vai, vai, vai.